Olha aí, pessoal. Hoje eu tô aqui, ó, assando um milhinho aqui na fogueira, ó. Fogueira de São Pedro. Mantendo a tradição aqui do Nordeste aqui, ó. Assando um milhozinho aqui na fogueira. Já tô dando um treino aqui, ó. Parece que eu tô queimando mais do que assando, viu, pessoal? É assim mesmo, na fogueira é assim mesmo. Aqui tá boa. Duas boas aqui já. Isso aí, mantendo a tradição aqui do Nordeste aqui, ó. Fogueira de São Pedro. Assando um milhozinho aqui. Aqui no sítio aqui.